O governo do estado do Maranhão está construindo o Parque João do Vale, que é uma área de lazer que vai ficar bem no centro da cidade de Pedreiras. E ontem, entre 10 e 11 horas da manhã, um funcionário responsável pela empresa que está realizando a obra foi pagar os funcionários que estão realizando o serviço. E quando ele acabara de realizar todos os pagamentos, ele foi surpreendido por um elemento armado com arma de fogo que levou a sua mochila. Inclusive, o caso foi registrado aqui na 14ª Delegacia de Polícia Civil, aqui na cidade de Pedreiras. E a partir de agora, a Polícia Civil vai trabalhar para tentar identificar esse indivíduo. O que vem chamando a atenção das autoridades e das pessoas também que trabalham na empresa é a questão do indivíduo saber o dia e o horário do pagamento desses funcionários. A polícia está suspeitando que alguém pode ter informado esse elemento desse horário que o referido pagamento seria feito. Mas ainda segundo o que foi colhido pela nossa equipe de reportagem, nenhuma quantia em dinheiro foi levada pelo criminoso, apenas a mochila. E dentro dessa mochila tinha o notebook do funcionário que era responsável por esse pagamento.